galera do YouTube e urinaram. Estamos para mais um vídeo para vocês. Então, gente, e vocês estão assistindo o canal Kletus Gamer. Deixa eu dar aqui Kletus, porque por enquanto, mas já vou arrumar. Olha aqui. Eu tenho uma irmã. Fala. Oi! Fala, sua intro. Fala, galera do YouTube. Aqui é a Emanuele. É que eu vou arrumar o canal dela. Já, já. Ô, Lelecão, aqui, ó. Ele tá com vergonha. Ele tá com vergonha. Ai, meu Deus. Só um bebezinho. Um bebezinho. Ué. Ué. Gagu gagê. Gagu gagá. Gagê gagê gogu. Gagê. Nhê. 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 Gagá gagá. Nhê go. Nhê go. Nhê go. Ué, tô ouvindo um barulho de outro bebê. Cadê? Já volto. Te procura. Cadê esse bebê? É, me bagaram. Onde você tá? Mano, deixa eu ouvir. Que barulho é esse? Onde? Onde você? Ué, eu sou um bebê. Eu sou um bebê também. Só um bebezão? Sim. Ah. Eu tava cantando. Eu também sei cantar. Oi, irmã. A minha irmã tá me chamando. Cadê você, irmã? Eu tô no pet shop. Eu vou mamar. Calma. Gli, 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 gli. Gli, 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 gli. Gli, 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 gli. Você morreu? Não, só vi. Gla, glu, glu. Glu, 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 glu. Coguei no meu TT. Vou morrer. Ah, tá, você vai... Que? Não morre, não. Infelizmente, um bebê morreu. Oi. Oi, eu tô bebendo TT. Quer beber TT? Vamos beber TT. Irmã, irmã. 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 Eu tenho um gatinho. Olha esse gatinho meu. Mano, deixa eu ter esse meu ouvido. Ah, oi, irmã. Vem aqui. Não, vem aqui. Você? Tá. Vem aqui, menininho. Esse é o meu irmão, não sabe quem. Vou te dar um choco. Vem cá. Eu vou te dar um choco. Vem cá. Toma. Eu tenho melzinho. Vem. Tá vazio. Vem. Tá vazio. Vem.
Xuxa Fado, vem, Xuxa Fado. Toma, seu bunda. Tô sem colinha. Oi. Tu vem, tá? Eu não tô perdendo vida. Ok, você tá na Fijone. Ô, seu bunda. O tamanho daquele bebê. Vou comprar pra João. O tamanho daquele bebê. Que ele é meu irmãozão. Eu vou morrer. Que irmãozão, o quê? É meu irmãozão mesmo. Ah, tá. Eu vou no pet shop comprar mais um pet. Eu tenho o meu melhor. Gagabugagão. Eu vou comprar o petinho, o pet shop. Vou no pet shop. Eu vou no pet shop. Ajuda, teu bebezinho querendo me bater. Mas é assim mesmo. Nhê, não. Não me bate. Eu não fiz nada. Ajuda. Oi, você escreve a dancinha. Que dancinha? Uma dancinha que é assim, ó. E depois eu faço. O bebezão quer me pegar. É só morrer. Daí você volta aqui. Ele quer me bater. Ele tá errando. Manu, eu disse oi. Eu. Ganhei! A verdade, não ganhei foi nada. Cadê você? No chão. Aqui. É, gente, eu vou ter que finalizar o vídeo por aqui. Então, quem gostou, quem não gostou, dá like. E quem não gostou, dá dislike, se quiser.